metade das pessoas em Portugal são portugueses ou Em Itália, não acho que não. Não tenho places para fora trabalhar, mas trabalho. mas fora da pandemia, você trabalha, está a Itália, a segunda, weekend, fora da pandemia. É exatamente, é mais ou menos. Estava no direito de Bolonha a pouco, gabinete, Não, eu fui sempre para Itália. você eliminava. Eu depende do horário. Ou ia para Coimbra, ia para Florença, que também tinha. Agora você trabalha. Agora em casa. Eu não importa, Isto é para não estar sempre fechado ao mesmo sítio. É exatamente a mesma coisa. O chefe?
mas vamos a próxima assento ou na retaguarda do avião, não sendo permitidas filas de espera em pé para a utilização dos lavados. Pedimos que permaneçam sentadas até que estejam livres. Solicitamos ainda que reduzam a utilização das saídas de ar individuais. Este voo terá à vossa disposição suplementos alimentares para a venda. A utilização de máscara de proteção facial cirúrgica é obrigatória durante o seu voo. Caso decidem substituir a máscara ou qualquer outro equipamento de proteção descartável, devem usar os caixotes de lixo dos lavabos. Recomendamos que a substituição da máscara descartável seja feita cada 4 horas. Não é permitida a colocação destes itens na bolsa da cadeira ou qualquer outro local. Agradecemos a vossa compreensão. A tripulação está à vossa disposição. Obrigada. Good morning, ladies and gentlemen. My name is Vera Watts. Sailing Caribbean Club is flight. For your safety, keep your seatbelts fastened whenever you are seated and whenever the fasten seatbelt sign is on. We recommend caution when opening the luggage compartments during the flight. We remind you that smoking is not permitted in the entire plane, including electronic cigarettes. We also inform you that according to Portuguese law, the amount of alcohol consumed on board is limited.